Senhor presidente, eu estou observando aqui a presidente da Comissão de Agricultura fazendo o seu papel e querendo entender o que está acontecendo. Porque isso é uma matéria do governo, é um projeto do governo do Estado. E nós queremos saber qual é a posição do governo do Estado. Quando o líder do governo não está na casa, não tem um encaminhamento do líder do governo, o governo manda um projeto para essa casa, tem 3 pedidos de urgência e só depois de 2 semanas que esses pedidos de urgência vão entrar na pauta. E tem um afogadilho, um pedido para imediatamente derrubar o pedido de urgência, a tramitação de urgência. A primeira vez que eu vejo nessa casa um projeto do governo ter um pedido de urgência negado e no afogadilho. Eu fiz pedido de recomposição de quórum e não fui atendido. E o que é o projeto? É preciso entender que o governo mandou um projeto para essa casa, deputado Dari Pagung, querendo colocar os 17% de ICMS para o leite que vem de outro estado para o estado do Espírito Santo. O nosso produtor de leite, ele não tem nenhum benefício, porque é muito mais interessante o leite de Minas Gerais entrar no Espírito Santo, o leite do Rio de Janeiro entrar no Espírito Santo, o leite do Rio Grande do Sul, o leite de Goiás entrar no Espírito Santo, do que a indústria capixaba vender leite no Espírito Santo, porque não tem o benefício para a indústria capixaba. O leite Celita, de Cachoeiro de Itapemirim, o leite da Damari, lá de Montanha, duas grandes indústrias genuinamente capixaba, que evasa o leite aqui no estado do Espírito Santo, que compra o leite do nosso produtor, na maioria das vezes pequenos produtores, deputada Luzia Toledo, e que o leite do Rio, de Minas, de Goiás, do Rio Grande do Sul, entra no nosso estado em condições de comercialização melhor do que o leite daqui. E quando a gente vai vender o leite daqui para Minas, para o Rio, para Goiás, tem mais 5% que tem que pagar para vender o leite lá, e a gente não cobra para vender o leite daqui. Quem é que compra o leite dos nossos produtores capixaba? Quem compra é a Damari, é a Celita. E aí quer taxar o produtor daqui. E o governo manda um projeto para aqui e esse projeto não é votado, não é votado. E aí eu pergunto, de onde vem o leite Italac, lá de Goiás? De onde vem o leite Bituruna, de Minas Gerais? O Piracanjuba, de Minas Gerais? O Itambé, de Minas Gerais? O Cotaxé, de Minas Gerais? O Porto Alegre, do Rio Grande do Sul? O Parmalat, do Rio Grande do Sul? E o leite do Espírito Santo? Os deputados não têm conhecimento que essa matéria coloca 5% no leite que vem de fora e favorece a indústria capixaba, o produtor de leite capixaba. É isso que eu estou defendendo e vou continuar defendendo.